parabenizar o Estadão por esse novo empreendimento e que possa trazer desenvolvimento para a comunicação e para a nossa cidade. Parabéns, Grazi, parabéns pela inauguração da Rádio Estadão Alagoas e que Deus te abençoe nesse caminhar. Você merece o sucesso, você faz por onde e enaltece o jornalismo de Palmeiras dos Índios e de Alagoas. Parabenizar o Estadão por mais um empreendimento, a Rádio Estadão, mais um meio de comunicação aqui para a nossa Palmeiras dos Índios, divulgando a nossa cidade. Parabéns, Estadão. Hoje é um dia muito importante, nós estamos aqui comemorando essa, mais um canal de comunicação, o Estadão Web aí, que fica à disposição do povo de Palmeiras e região. E eu fico muito feliz de fazer parte também, dividir essa alegria com a Grazi e com todos que fazem o Estadão Web. Para mim foi uma honra estar aqui servindo essa equipe maravilhosa do Rádio Estadão Alagoas, a minha amiga Grazi, uma pessoa maravilhosa, me fez o convite, eu não poderia recusar. Então, para mim foi um prazer estar aqui com vocês, servindo esse banquete maravilhoso. E esse veículo de comunicação que você está trazendo aqui é mais uma ferramenta para democratizar essas ideias, para democratizar também os reclames da população de Palmeiras dos Índios, que é aquilo que você tem sempre buscado fazer nos seus espaços, no seu trabalho, Grazi. Então, está de parabéns. A Rádio Estadão Alagoas é um sonho meu desde criança, que hoje está sendo concretizado. Eu tenho a agradecer muito a minha mãe, a uma amiga muito querida chamada Elizabeth Carvalho, uma grande parceira, e a todos os meus ouvintes e pessoas que do meu trabalho, veem o meu trabalho com muita credibilidade. Desde já, quero dizer a vocês que a Rádio Estadão está à disposição do povo palmeirense e da região. Um abraço.